Hoje nós vamos falar sobre os polióis, adoçantes naturais obtidos a partir da sacarose, da glicose, da frutose. Todos eles têm características em comum. Não são tóxicos se consumidos nas quantidades de adoçante, ou seja, pouquinho. E a maioria deles pode causar efeito laxativo, ou seja, diarreia. Nessa lista de polióis adoçantes naturais, tem alguns nomes que você já deve ter ouvido falar. O maltitol, o sorbitol, o eritritol, o xilitol. O quê? O xilitol pode causar diarreia? Parece ser o queridinho da vez na culinária saudável para substituir o açúcar. Mas o que ninguém te contou é que ele pode sim causar alguns desconfortos gástricos, incluindo diarreia. A stevia já foi famosa, a sucralose já foi a estrela, mas agora é o xilitol. Na indústria de alimentos, o xilitol já é usado há muitos anos, principalmente em goma de mascar, ou seja, no chiclete. O xilitol, ele é muito fácil de ser usado na culinária porque ele tem a mesma doçura do açúcar, ou seja, as pessoas acabam substituindo de igual para igual. Mas o benefício dele é ter menos calorias, apenas 2,4 calorias por grama. Uma curiosidade sobre os adoçantes. Os adoçantes naturais e os artificiais fornecem sim caloria, porém o que acontece é que alguns adoçantes não são metabolizados pelo organismo, por isso eles são considerados adoçantes não calóricos. O xilitol, ele é muito conhecido pelos seus benefícios, prevenção à cárie, o seu baixo índice glicêmico que auxilia numa dieta para diabético. Alguns estudos até provam que ele é benéfico para o sistema respiratório. Porém, existe uma pequena vírgula que ninguém pontuou: o efeito laxativo. Segundo alguns estudos, como o do PhD Brian Burt, ele menciona que dosagens altas de xilitol pode desencadear o efeito laxativo. E essa dosagem pode ser de 50 a 90 gramas de consumo diário de xilitol. Outros estudos, como a dissertação de mestrado da Daniela Cortez, menciona que consumo de 60 gramas de xilitol por dia, mesmo que dividida em 3 porções de 20 gramas ao longo do dia, também pode desencadear o efeito laxativo. O xilitol, ele é aprovado e seguro para o consumo pela Organização Mundial da Saúde, pelo FDA, que é o Food and Drug Administration, porém em quantidade de adoçante, ou seja, pouquinho. Ou por um acaso você coloca um monte de gotinhas de adoçante no seu café. Não, as quantidades de adoçante são sempre pequenas. Por isso, cuidado com o modismo nutricional e se inscreva no nosso canal, ativa aí o sininho para você receber sempre os novos vídeos, porque o nosso conteúdo é baseado em estudos científicos e não no modismo, e assim você sempre vai saber a verdade que ninguém te conta.